Boa noite, pessoal. Tudo bem? 8 horas em ponto. Sejam muito bem-vindos. Obrigado por Boa noite, participar desse pessoal. Tudo momento bem? conosco, né? 8 horas em ponto. Deu aqui, tá o YouTube aberto. Obrigado, pessoal, por participar. Meu nome é Fábio, eu sou fundador da Guarani Sistemas. É uma alegria bem grande estar aqui com vocês hoje. A Guarani Sistemas é uma empresa fundada em 2006, estamos aí há 14 anos no mercado, temos cerca de 14 mil usuários e criamos aí soluções para gestão empresarial, solução para força de vendas, inteligência de negócio, dentre outras coisas, né? Mas hoje nós vamos começar um circuito de live e a primeira live teria que ser sobre vendas. Acho que é um momento que a gente está passando, que é muito importante a gente entender sobre outros mecanismos, aprender e para sair dessa situação da melhor maneira possível, melhor do que nós entramos, né? Então, eu te convido agora para se inscrever no canal, clica no sininho para receber as notificações de novos vídeos e, ao final, deixe o seu comentário, né? Nos dê esse feedback, o que que vocês estão achando. E lembre de dar o seu like ou o seu dislike. É muito importante. Bom, hoje nós vamos falar com o Ricardo. Ricardo Hinst é um parceiro da Guarani Sistemas e ele vai falar um pouco para nós sobre protocolo de vendas. Ele tem uma boa experiência nisso, está bem animado, já falei com ele. E, Ricardo, agora é contigo, meu amigo. Valeu, Fábio. Boa noite, pessoal. Boa noite, Fábio. Boa noite, pessoal da Guarani, aos seus clientes, amigos que estão presentes aqui. É realmente um prazer enorme estar aqui com vocês hoje. O Fábio falou, é realmente um momento super importante para a gente falar desse tema, especialmente porque existe toda uma tensão no ar, existe uma incerteza, uma segurança que é super natural num tempo de pandemia, uma situação que nenhum de nós tinha vivido até então. E vamos ver se, como qualquer vendedor, como você que está aí, que é vendedor, como eu, que somos vendedores, eu costumo falar que tem três profissões que realmente você precisa ter muita coragem, profissões ou perfis ou situações, papéis que você vai exercer na tua vida que precisam de muita coragem: empresário, líder e vendedor. Então, já são situações que normalmente trazem muitos desafios, e para você que está nesse período de pandemia, então, para você não, né? Para nós que estamos nesse período de pandemia, isso realmente é alguma coisa que vai precisar de mais coragem. E você está aqui agora, e isso é muito legal. Eu tenho muito prazer de estar aqui junto com a Guarani. O Fábio é um cara que eu conheço agora, não há muito tempo, né? Há pouco tempo relativamente, que nós estabelecemos essa parceria, mas é sempre muito bom estar com gente boa. Gente que sabe tratar as pessoas, gente que sabe conversar e que por isso tem o sucesso aí desses 14 mil usuários que tem. Bora lá então falar sobre vendas? Deixa eu falar por que é tão importante você estar aqui hoje. É o seguinte: você, empresário, resolveu apostar praticamente toda a tua vida na tua empresa. Você, vendedor, resolveu que ia ter realmente uma missão, um desafio de não trabalhar num emprego estável, em alguma coisa que te fizesse ser remunerado todos os meses, de uma maneira que você soubesse com quanto você poderia contar, e você resolveu realmente levar o teu produto, alguma coisa que você sabia que iria ajudar as pessoas, sabia que iria ajudar a sociedade, alguma coisa que você sabia que poderia transformar a vida de muitas pessoas. E por isso é tão importante você estar aqui. A primeira coisa que eu quero te falar sobre vendas é a seguinte: é um conceito fundamental nos treinamentos que eu dou de vendas, que é o seguinte: vender é ajudar as pessoas. Você abriu o teu negócio para fazer algum tipo de transformação. E o que vai fazer você conseguir transformar a vida de alguém é vendas. Você resolveu ser vendedor de alguma empresa, de algum serviço, de alguma coisa que você realmente acredita que vai transformar vidas, que pode ajudar pessoas, e você resolveu que ia levar esse serviço, esse produto, ao maior número de pessoas, porque você quer ajudar as pessoas. Então, a primeira coisa, pensa comigo algo assim, ó: existe um momento maior ou melhor do que esse em que as pessoas realmente precisam ser ajudadas? Tem um melhor momento para você ajudar as pessoas do que esse? Portanto,
tudo que você tem ouvido de alguns vendedores aí, ou até, de repente, a tua equipe comercial, de que esse não é o melhor momento para vender, já de cara, esquece. Esquece. Não tem um momento melhor para você, pelo menos, mostrar o teu produto ou serviço, para você, pelo menos, chegar até as pessoas. Esse é o momento em que você deve agir, até porque a maioria do mercado está parada. Tá? Então, parabéns por você estar aqui, por buscar conhecimento, buscar ferramentas, e o protocolo de vendas é justamente isso. Eu estou trazendo para você hoje um protocolo de vendas para um período de crise que vai trabalhar a mentalidade do vendedor, como ela deve ser para esse período, como ele deve pensar, como será o mindset dele, que tipo de pensamentos ele deve ter nesse período, porque a mentalidade dele vai levar ele a se comportar de uma determinada maneira. E o comportamento dele vai dar os resultados que você, empresário, que você, vendedor, precisa para qualquer período da tua vida. Não é porque está em crise que as tuas contas não precisam ser pagas. Não é porque está em crise que você não tem gente para ajudar. Então, nós vamos trabalhar a mentalidade do vendedor com algumas técnicas, ferramentas. E olha só, se você é empresário, se você é vendedor, você precisa ter ferramenta adequada para conseguir entregar teu produto ou serviço. Concorda com isso? Deixa eu fazer uma imagem. Você convida não, né? Você precisa do eletricista na tua casa. De repente tem alguma coisa que você não consegue resolver na tua casa. Eu sei que muitos de vocês aí devem conseguir se virar, né? Mas eu, por exemplo, sou zero nisso. Então, se tem algum problema elétrico em casa, você chamou o teu eletricista. O teu eletricista chega sem uma caixa de ferramenta. Você confia nele? Você vai até um dentista. E você olha para o consultório do dentista e ele não tem uma equipe suficientemente bom para te atender. Ele não tem uma caixa de ferramenta boa para te atender. Você confia nele? Você chama um encanador para a tua casa e ele chega de mão vazia, sem uma caixa de ferramenta. Você confia nesse cara? Eu não confio. Um vendedor chega até uma empresa sem as ferramentas adequadas para ajudar as pessoas, para fazer com que elas consigam aquilo que elas estavam buscando. Você vai confiar nesse vendedor? Você, como vendedor, sem ferramenta, não é nada. E as suas principais ferramentas são técnicas de vendas e conhecimento e como funciona o ser humano. Óbvio que o teu produto é importante, mas nós não vendemos produto. Nós vendemos benefício. Nós não vendemos produto, nós vendemos o que o produto faz pelas pessoas. Nós vendemos como nós transformamos a vida das pessoas. E você precisa ter essas técnicas, essas ferramentas, porque tem você e tem as outras pessoas que você vai atender. E você precisa conhecer de pessoas. Você precisa ter ferramenta. Então, hoje nós vamos trabalhar mentalidade e ferramenta. Fechou? Bora lá. Como é que deve ser a mentalidade do vendedor de sucesso? Então, olha só. Eu vou te fazer uma pergunta. O que é um vendedor? Ou melhor, deixa eu melhorar a pergunta aqui, ó. Pensa na palavra vendedor e pensa, pode até escrever no chat aí, vocês têm acesso ao chat, imagino aí, ou qualquer coisa, o pessoal do apoio aí, o Andrew, que está ajudando muito, obrigado, Andrew. Eu falo a palavra vendedor, qual é a primeira coisa que vem na tua cabeça? Qual é o estigma que o vendedor carrega? Quando se fala em vendedor, quais são as coisas que vêm na tua cabeça? Escreve aí no chat para mim, rapidinho. Andrew, vai alimentando isso para a gente aí. Me fala, o que, que vem na tua cabeça quando você ouve a palavra vendedor? Que tipo de estigma isso carrega? Olha, toda vez que eu dou treinamentos, as pessoas começam falando assim, enganador, mentiroso, falso, folgado, vai querer levar ou vai querer tirar alguma coisa de mim. E com o passar do tempo, você talvez tenha começado a acreditar nesse estereótipo do vendedor. Esse estereótipo do vendedor que é um cara que só quer levar vantagem em tudo. Então, eu já falei para você, não pense que você não pode vender alguma coisa agora, porque a tua função como vendedor é ajudar as pessoas. Então, a primeira coisa que você precisa mudar, que todos nós... Na verdade, a sociedade, de uma maneira geral, precisaria mudar, mas começa sempre uma mudança com você, é o estereótipo que você carrega como vendedor. O vendedor é o cara que ajuda as pessoas. O vendedor é o cara que está levando uma solução para alguém. Uma solução que a pessoa está buscando. Então é o seguinte, ó,
Como você vai começar a pensar vendas a partir de hoje? E isso, para esse período de crise, é super importante que você se lembre. Você vai pensar assim, ó, o que é vender? Vender é assim, ó, suponha que um dia um amigo teu vai a um restaurante, e ele está lá no restaurante, e de repente no outro dia ele te liga. Liga para você e fala, cara, você não sabe, fui até um restaurante ontem, e o restaurante é sensacional. Um ambiente muito bom, uma comida muito boa, super bem elaborada, um preço justo. Cara, fazia tempo que eu não saía de casa, fiquei preso em casa todo esse tempo, todos esses dias, e aí fazia tempo que eu não saía de casa, e realmente, quando eu saí, valeu a pena, um preço justo. Sabe, a experiência do sabor, a experiência, o atendimento, não vou nem te contar como é que foi. Cara, os caras me trataram na palma da mão, sabiam exatamente como falar comigo, um sorriso, uma música de fundo fantástica. Cara, você gosta de jazz, né? Meu, aquele bar tem um fundo musical fantástico. Realmente é um negócio que eu... Cara, a próxima vez que você sair para jantar, se você for lá, meu, eu tenho certeza que é garantia de que você vai ter uma noite excelente, uma noite fantástica. Esse cara, fala para mim, esse cara te vendeu o restaurante ou não? Meu, quando você ouve isso, você fala, o sistema de Valent muito bom e por aí vai, você ouve isso, qual é a primeira pergunta que você faz? Você quer, quero saber. Onde é esse restaurante? Qual é o nome? A que horas eles funcionam? Como é que é? Porque amanhã eu vou lá. Isso é vender. Você vai começar a considerar o teu papel de vendedor como alguém que está espalhando uma boa nova. Pensa na tua empresa. Qualquer que seja a tua empresa. Se é advogado e você está conversando com alguém para vender teu serviço, você está espalhando uma boa nova de que o teu serviço é um serviço que vai deixar a pessoa segura. De que você realmente vai brigar pelos interesses da pessoa. Você vende sistemas, você está espalhando uma boa nova. Olha, eu vou facilitar muito, como a Guarani tem um produto, por exemplo, vou facilitar muito o teu processo de venda com o sistema que eu entrego. Você vende roupa, só, cara, dependendo, vou fazer você se sentir bem. Se você me procurou, pode ter certeza que você procurou a melhor pessoa do mundo para fazer com que você se sinta bem com esse tipo de roupa. Deu para entender o que é uma boa nova? Se você é palestrante como eu, se você é coach, se você está buscando transformar a vida das pessoas, olha, nós vamos fazer um projeto e eu tenho certeza que a tua vida vai ser muito melhor. Eu estou te espalhando uma boa nova, estou te levando conhecimento. Não importa o produto que você venda, você vai começar a pensar a partir de hoje que o fato de você estar falando com a pessoa que está do outro lado da negociação, que é o teu comprador, o fato de você estar falando com ela é bom para você porque você cumpre sua missão de ajudar a pessoa. Mas é melhor ainda para a pessoa. Porque a partir daquele momento, a solução que ela estava buscando, ela não precisa mais buscar. Ela encontrou a solução que ela precisava. Isso é um trabalho de vendas. É você chegar com uma boa nova para o cara. Então, para começar, tenta trocar, substituir esse pensamento, esse estereótipo que você sempre teve de vendedor, porque, olha, vocês não têm ideia do quanto é uma crença limitante, do quanto atrapalha. Eu falo com muitos profissionais liberais, por exemplo, que têm medo de falar do seu produto porque não querem ser incisivos. Eles falam, não querem ser invasivos, desculpem. Eu falo assim, mas eu tenho medo de ficar incomodando a pessoa. Cara, você é vendedor, você não está incomodando ninguém. Isso é uma crença que vem lá de criança, quando os nossos pais falavam assim, ó, enquanto alguém está falando, você não pode interromper, não pode incomodar. Isso é uma coisa que atrapalha muito o vendedor. Vendedor, a próxima vez que você passar a mão no telefone, empresário, a próxima vez que você estiver numa feira com outros empresários, com pessoas que podem querer o teu produto ou serviço, a primeira coisa que você vai pensar é, estou levando uma boa nova para a pessoa. Na verdade, eu estou querendo ajudar. Portanto, não é interromper, não é ser invasivo, não é ser intrometido, não é ser chato, é levar a solução do problema para a pessoa. Então, troca tudo isso que você tinha de estereótipo. E agora, nesse período de crise, pensa o seguinte, eu não vou deixar de falar com as pessoas, eu não vou deixar de abordar as pessoas, porque pode ser que elas estejam procurando uma solução que é exatamente a solução que eu ofereço. Você, empresário,
Pensa aí, você abriu a tua empresa para quê? Na maioria das vezes, empresários que abrem empresa só para ganhar dinheiro, fecham as empresas muito rápido. Eu tenho certeza, quando você abriu a tua empresa, você tinha certeza, e eu espero que você ainda tenha, que a tua empresa era a melhor solução para o mercado em algum segmento, de alguma maneira, que ela podia transformar, ajudar as pessoas. E é isso que você vai começar a pensar a partir de agora. Vendedor, você decidiu vender esse produto, esse serviço que você vende hoje, porque você acredita que isso pode ajudar as pessoas. Então, não é incomodar ninguém no período de crise. E aí, eu falo com os vendedores, eles falam, ah, mas não tem ninguém comprando. Como é que não tem ninguém comprando? Você falou com todas as pessoas do mundo? Para começar a conversa. Você falou com todas as empresas do mundo, se você trabalha na área B2B, como é que não tem ninguém comprando? Alguém está precisando do teu serviço, do teu produto, pode ter certeza. E aí, a partir de agora, eu vou começar a dar, então, se você for com essa mentalidade, técnicas para você ser mais efetivo, para levar o teu produto, o teu serviço, e aí você vai vender mais. Agora, saiba, começa com como você pensa a respeito de vendas, entendeu? A tua postura é, eu estou indo ajudar as pessoas. Cara, não me segura, não me deixa preso aqui, porque eu preciso ajudar as pessoas com o meu produto ou serviço. Fechou? Ótimo. Você tem essa certeza. E aí você deve pensar como vendedor ou você como empresário que tem equipe de vendedores. É o seguinte, beleza. Tomei essa decisão, uma decisão interna. Uma decisão que te motivou a fazer alguma coisa diferente. E agora, o que eu faço? Então, sempre que você sai de um pensamento para uma ação, você começa a pensar em quais atividades realmente você deve executar. É como se fosse um plano de ação incorporado na tua rotina. Então, na rotina, nesse período que nós estamos em pandemia, o que os vendedores realmente deveriam estar fazendo? E, ó, hoje mesmo eu treinei duas equipes de vendedores e, olha, com uma até, uma das equipes a gente está fazendo treinamentos desde janeiro e a outra já é uma empresa que eu trabalho há 3 anos. Eu, com a primeira, eu falo assim, aí, o que vocês têm realmente feito? Tem uma melhora, mas muitos dos vendedores hoje presos em burocracia. Acontece na tua empresa? A pior coisa que pode ter para você como equipe de vendas é vendedor preso em burocracia. Até por isso que se vende sistema, certo? Para se enxugar a burocracia que ele não poderia ter. Você está perdendo dinheiro se os teus vendedores estão muito envoltos em burocracia. Você está perdendo dinheiro, tá? Muito dinheiro. Por quê? Porque os vendedores deveriam estar fazendo uma das três coisas. Prospectando. Entende prospectar, né? Prospectar é procurando no mercado novos clientes. Ou tentando, dentro daqueles clientes que já foram clientes um dia, fazer novas vendas. Ou tentando acionar clientes que não eram da sua rede. Novos clientes. Basicamente, prospectar é procurar no mercado, procurar em algum lugar pessoas que possam comprar de você. Já vou falar de prospecção um pouco mais aprofundado, você vai entender isso. Então, a primeira atividade, 80% do tempo dos teus vendedores tem que estar numa dessas três atividades. Primeira, prospectar. Falar de preferência com novos clientes. Segunda, agendar visitas ou reuniões. É lógico, agora fica mais difícil fazer visita física, né? Falei que eu conheço o Fábio há pouco tempo, mas ainda não conheci, não sei nem quanto ele mede de altura, tá? Mas nós fizemos uma reunião online, beleza, fechamos a parceria, é uma realidade nova que você vai ter que encarar. Não deixe seus vendedores usarem a justificativa de que as pessoas estão trabalhando em home office, e aí eu não consigo falar com as pessoas. Consegue? Se eu precisasse contratar alguém, eu não conseguiria falar com a pessoa? Se você ligasse numa empresa e fosse dar o seu produto, você não conseguiria falar com a pessoa? Provavelmente sim. Então, é agendar visitas ou reuniões. Essa é a segunda função do vendedor. E ele tem que continuar fazendo isso agora. Terceira função do vendedor, aquilo que é mais importante para qualquer vendedor, o que é? Vendedor, você como vendedor empresário, relacionamento, network é super importante. Mas você, como vendedor, precisa ser um cara de perfil dominante. Semana que vem, nós vamos ter uma live de atendimento
E aí eu vou explicar para você diferentes tipos de perfis das pessoas que você precisa conhecer de pessoas. Você é vendedor. Quem compra de você é um ser humano. Você precisa conhecer de pessoas. Então esteja aqui na live de atendimento, você vai entender muito sobre o perfil das pessoas, tá? Mas você como vendedor, ou a tua equipe de vendedores, precisa ter pessoas dominantes. O que é um cara dominante, o perfil DISC? É um cara que foca em resultado. E desculpa, tomar café não é resultado. Tomar café é bom, fazer network é bom. É, estar com as pessoas é muito bom. Isso fortalece, isso cria vínculos, isso faz com que as pessoas desenvolvam confiança, integridade, que conheçam a tua integridade. Mas, cara, a principal função do vendedor é fechar contrato. Fechar contrato. Tem uma história que é mais ou menos assim. Um vendedor sai de manhã, e é num período normal, ele sai e faz várias visitas, e ele fala com muita gente, e um outro vendedor, colega dele, também sai, faz muitas visitas, fala com muita gente, e aí na volta, 5 horas da tarde, eles se encontram no escritório, se encontram na sede de novo, e aí um pergunta para o outro, e aí, como é que foi teu dia? Como é que foi? Me conta um pouco, porque eu preciso saber aqui, saber também se comparado com o meu foi bom, conta aí. Ele fala, cara, foi demais, saí, agendei a primeira visita, meu, a gente tomou um café, conversou, apresentei o produto, o cara gostou muito. Depois fui almoçar com outro cliente, meu, o cara foi muito legal, ele se interessou, falou que vai retornar daqui uns 2 meses, cara, show de bola. 2 horas da tarde eu tive uma outra visita, aí já emendei com uma outra, juntei 2 empresas, e as empresas gostaram muito do produto. Cara, meu, olha, achei que o dia foi legal. E o outro vendedor vira para ele e fala assim, eu sei, eu também não vendi nada hoje. Dá para entender? Não estou falando para você que fazer relacionamento não é importante. É só para ficar marcado para você que tudo que você faz é com o objetivo de chegar lá no fim e fechar contrato. Tá bom? Então, as 3 principais atividades que o teu vendedor deveria estar fazendo. E mais por fim, fica aí que eu vou falar como as equipes de vendas são improdutivas hoje e como é que você vai resolver isso. As equipes de vendas hoje, elas, assim, de maneira cronometrada, desculpa aí, esqueci de desligar aqui, de maneira cronometrada, as equipes de vendas, elas trabalham no máximo 1 hora e meia por dia com vendas efetivamente. Isso, você pode ficar assustado e tal, mas isso é matéria, pesquisa feita no mundo todo. E se um dia você resolver, na tua empresa, começar a cronometrar, você vai ver que mais ou menos é isso. Porque o cara parou para tomar café, porque ele ficou pesquisando quais seriam os melhores prospects para ligar. A gente fala que tem os 3 P's que vão te impedir de prospectar, e um deles é ficar planejando muito, é ficar esperando as coisas estarem perfeitas, e aí o cara perfeitas, e o cara nunca passa a mão no telefone. Então, a produtividade dos vendedores, infelizmente, em virtude até das distrações que existem hoje em dia, por ele querer ser perfeito, pelo ambiente que às vezes existe no escritório, por parar para tomar café, por ficar pensando muito, é baixíssima. E os teus vendedores, não importa se está na pandemia, fala para mim. Na pandemia, existem empresas abertas? Existem. O teu público está aí ainda na pandemia, a tua empresa? Está aí. As pessoas podem agendar reuniões online, como esse treinamento que nós estamos fazendo agora? Podem. As pessoas podem fechar contrato? Lógico, você vai flexibilizar um pouquinho mais seus produtos. A última coisa que nós vamos falar hoje é 5 maneiras de melhorar suas vendas nesse período de pandemia. Uma delas é que você precisa simplificar o teu processo e os teus produtos. Tá? Tudo bem, você poderá não vender da mesma maneira que você vendia antes, mas tem campo para fechar contrato. Beleza? Então, essas são as 3 atividades. Repete aí comigo, ó. Tá anotando? Cara, pega um papel, uma caneta aí, se você é vendedor, é ferramenta, é tua responsabilidade melhorar as tuas ferramentas para trazer o sustento à tua família, cara, para pagar as tuas contas. É fundamental para você que é empresário saber vender, para fazer sua empresa crescer e você manter toda a folha de pagamento, as famílias que estão lá com você, não que dependem, mas que estão com você. É fundamental, você precisa ter ferramenta, anota aí. Então, anota as 3 atividades mais importantes de qualquer vendedor. Prospectar, agendar a visita e fechar contrato. Beleza. Para que eu vou prospectar?
Então, objetivos de prospecção. Se tiver pergunta, gente, vão mandando aí, que às vezes tem alguma coisa que é uma dúvida de todo mundo e pode ajudar, tá? Fábio, Andrew, podem me interromper à vontade aí. Vamos lá. Por que que você quer prospectar? E por que que você quer prospectar em tempo de pandemia? Olha como isso é poderoso agora, tá? Você vai eliminar todas as justificativas para não estar indo até o mercado ou para as suas equipes não estarem indo até o mercado, porque é o que a maioria das empresas faz, espero que a sua não, tá? Período de crise. Crise gera medo. Medo paralisa. Medo traz justificativa. Medo traz um monte de razão para as pessoas não venderem. Cara, se a gente fizer um exercício aqui, todo mundo que está assistindo aqui a live, e a gente pegar um exercício e falar, meu, comecem a escrever aí como é que vocês justificariam o fato de não vender agora, tá? Cara, nós chegaríamos em 10, 20, 30. Não dá para vender agora. Eu posso aqui arrumar um monte de desculpa para todos nós, tá? Então é o seguinte, por que que você deve prospectar? Vamos mudar o foco. Primeira coisa, pensa na tua empresa, pensa no local que você trabalha e pensa o seguinte, quantas empresas do mercado você atende? Para quanto por cento? Qual é o teu market share? Entende market share, né? Qual é a fatia do mercado que a tua empresa ou que você como vendedor atende? 1%? 10%? Se você é da Coca-Cola, daí provavelmente o teu market share vai ser muito maior. Mas vamos lá. Para a tua empresa, quanto market share você já tem? Pensa nisso. Você fala assim, 1%. 1% significa que você tem outros 99% de mercado para atingir. Então, essa é a primeira grande razão para você prospectar. Por que que as pessoas ainda não são suas clientes? E aqui você tem que pensar como vendedor, não como marketing, tá? Marketing serve para... Marketing não é venda. Marketing serve para captar. Venda serve para atender e fechar negócio. O marketing leva a pessoa até a loja. Leva a pessoa até a tua empresa. Se você não tiver um bom vendedor com ferramentas adequadas, o vendedor acaba com o trabalho que o marketing fez. Você já sabe disso. Então é o seguinte, por que que 99% que sobrou, nesse caso, ainda não é teu cliente? Na maioria das vezes você vai perceber que é porque ele ainda não te conhece. Ele ainda não te conhece. Vendedor, empresário, fala para mim. Você não tem certeza que você tem o melhor produto do mercado? Você não tem certeza que você pode ajudar as pessoas? Por que que o teu concorrente está lá na empresa? Provavelmente porque ele chegou antes de você. Provavelmente porque ele tem uma equipe de prospecção muito boa. Provavelmente porque o dia todo as pessoas passam a mão no telefone e ficam ligando para ver se conseguem gerar novos negócios. Então, a principal razão para você prospectar, e você tem que ser fanático por prospecção, anotem aí, até quem quiser se aprofundar mais, tem um livro chamado Prospecção Fanática, do Jeb Blount, que eu acho um negócio fantástico, e esse material até que eu vou falar tem um pouco disso, desse livro. Cara, você tem que prospectar. As pessoas não são seus clientes porque não te conhecem. Beleza? Então é o seguinte, como é que você faz para as pessoas te conhecerem? E aí tem 4 elementos que ativam o comportamento de compra. 2 deles é só se você falar com a pessoa pessoalmente. Eu não acho que as vendas... O mercado digital, as vendas online, a web, como é que é? Como é que fala? O e-commerce, tá? Eu não acho que o e-commerce vai tirar o teu papel de vendedor. Por quê? E aqui eu vou aproveitar para responder uma pergunta da Paranar. Prospectar e conquistar clientes novos é muito difícil, ainda mais difícil manter os que já temos. A questão é, como fidelizar nossos clientes? Estreitar relacionamento? Já vou falar isso. Tá bom? Ótima pergunta. Mas, ó, um pouquinho é isso que eu estou falando agora. A maneira de você fidelizar é quando a pessoa, o pessoal da Paronar distribuidora aí, é quando a pessoa conhece a tua integridade. É quando a pessoa conhece você.
Fala uma coisa para mim. É muito mais fácil vender para quem não te conhece ou vender para quem te conhece? É muito mais fácil vender para quem te conhece. É muito, porque a pessoa sabe quem você é, sabe o tipo de valor que você carrega. E você só vai conseguir desenvolver isso com a pessoa num relacionamento homem no homem. São 4 elementos que ativam o comportamento de compras. 2 deles são confiança e fator amizade. Isso você só consegue quando fala com as pessoas. Então, primeiro grande objetivo de prospectar, agendar visita. Ou, no caso da pandemia que a gente vive hoje, agendar reuniões online, se for o caso. Por quê? Porque a pessoa não vai comprar de você. Esse negócio assim, ó. Gente, e aí, ó, não fiquem bravos comigo. Tudo para ajudar vocês, tá? Liga no cliente. Não, tudo bem. Qual é a primeira coisa que o cliente vai falar para você se você tem um produto para oferecer? Você ligou para ele. Qual a primeira grande barreira que você vai encontrar? Respondendo, tenho certeza. Manda para mim por e-mail. Você manda o produto dele, o teu produto, a tua apresentação, uma apresentação linda que você fez, o vídeo institucional, um negócio fantástico, tá? E aí, manda por e-mail. E você acha que isso foi prospecção. Pergunta para você, isso é prospecção? Respondo eu mesmo. Isso não é prospecção. Isso não é, isso é você mandar um e-mail que 99% das pessoas para quem você abriu, para quem você mandou, das empresas para quem você mandou, nunca vai abrir. Sabe por quê? Porque você não abre e-mail de quem você não conhece. Por que que você acha que as empresas vão abrir teu e-mail? Então, teu maior esforço numa prospecção é agendar visita. Ah, mas a empresa precisa de um orçamento. Meu amigo, minha amiga, se você pedir um orçamento para um cara que vai revisar o teu carro, vai consertar teu carro, tá? Você só vai pedir um orçamento? Não, né? O que que você vai fazer? Você vai pegar aquele orçamento, comparar com pelo menos os outros 2, que é o que as empresas fazem, e, infelizmente, se o vendedor não conseguiu criar um relacionamento de confiança e fator amizade com você, ele vai escolher o menor preço. Agora, fala para mim, você teve todo o trabalho da tua vida, você tem todo o investimento da tua vida como vendedor para alguém te dispensar no processo de venda por causa do orçamento mais barato? Alguém que tem um produto, um serviço, talvez muito aquém do que o que você pode oferecer? Então, todo o teu esforço para prospectar, primeiro, agendar a visita. Como a gente pode falar aí num outro momento? Mas você liga muito, prospecta muito. Você tem que ter as suas horas de ouro. As suas horas de ouro, vendedor, empresário, são para prospectar. As horas mais importantes do teu dia são para você prospectar. E agendar a visita, sentar na frente do cliente e desenvolver uma relação de confiança e de fator amizade com ela. Fechou? Segundo objetivo. Então, vamos lá. Só para a gente não cair em justificativa. Dá para fazer isso na pandemia? Sim ou não? Tá? As empresas estão abertas. Estão funcionando. Você precisa achar o tomador de decisão e começar um processo de venda. Fechou? Segundo grande objetivo de prospectar. E aí, aqui nós temos várias empresas, então, ó, tô vendo aqui gente do Ceará, Rio Grande do Norte. Pô, pessoal, legal, bem-vindos. Muito bem-vindos. Então, vamos lá. Pensa uma coisa. Se você tem um produto de fácil saída, de baixo risco, com um número grande de empresas que nós temos aqui, se você tem um produto de fácil saída, de baixo risco, o segundo objetivo para prospectar é fechar uma venda. Tá bom? Então, eu vou usar o exemplo da Guarani aqui. A Guarani, prospectando, dificilmente vai conseguir fechar uma venda numa ligação, certo? Natural, a pessoa precisa conhecer, precisa saber como vai ser o processo, ela precisa saber qual é o tempo que vai acontecer, que as coisas vão acontecer, e por aí vai, tá? Mas se você vende, sei lá, copo. Se você vende commodity, talvez, você pode conseguir fazer uma venda através de uma prospecção.
Se eu passar a mão no telefone e eu souber que algum de vocês está querendo uma palestra de vendas para a equipe de vendedores, ou está querendo um treinamento, e eu passo a mão no telefone, talvez a gente consiga estabelecer uma parceria e uma ligação. Mas aí é para produtos mais de baixo risco e de maior saída. Então, segundo objetivo de prospecção, é fechar na venda. Tá bom? Estou vendo o Luciano aqui da sua sua. Luciano, obrigado. Tiago foi meu vizinho. Sensacional, Tiago. Um abraço para você, meu querido. Pergunta aqui do Alexandre. O problema é que virou rotina dos compradores atuais não atender o vendedor presencialmente. Se o problema... Esse problema é de quem, Alexandre? É seu ou é do comprador? Esse problema é seu. Esse problema não é do comprador, porque você é o vendedor, tá? Na prospecção, o primeiro obstáculo é esse. É verdade. Tudo tem que ser via eletrônica. Como furar esse bloqueio? Ótima pergunta. Muito bem. Uma das coisas básicas que você vai fazer, Alexandre, é tentar criar reciprocidade. Tá bom? Então, é o seguinte. Quando nós... O vendedor, ele tem que ser um grande influenciador. Certo? Eu tenho esse problema também, tá? Eu sou vendedor, né? Eu sou autônomo, eu tenho que vender meus serviços. Como é que você vai fazer isso? Primeiro, você pode querer gerar reciprocidade. Então, é o seguinte, você citou aqui presencialmente o que eu costumo falar para os meus compradores. Não é sempre que dá certo. E aí, você tem que lembrar que talvez o teu funil de prospecção vai ter gente que vai querer falar com você. Por isso que você tem que prospectar muito. Muito. Vai ter gente que você não vai conseguir quebrar esse bloqueio, tá bom, Alexandre? Não vai. O cara vai falar isso e aí você manda para ele. Mas você tem que continuar prospectando até que você fale assim para alguém. O que eu costumo falar? Eu falo, olha, eu tenho algumas especializações e eu estou trazendo, por exemplo, um movimento para a América do Sul, que é um movimento que não existe para o Brasil. Eu não consigo explicar a respeito desse movimento sem falar com você pelo menos 15 minutos. 15 minutos do seu tempo. Você consegue abrir uma reuniãozinha aqui, 15 minutos comigo? E nós vamos fazer isso? Eu conheci uma vez uma vendedora que ela falou assim para mim, sabe o que eu falo para a pessoa? Eu liguei 2, 3, 4 vezes, o cara nunca queria me atender. Um dia eu procurei fazer... Você precisa fazer as coisas de maneira diferente que você faz hoje, Alexandre. Tá? Se está todo mundo fazendo isso, muda a comunicação. Ela mudou a comunicação. O que ela começou a falar? Ela começou a falar assim, fulano, vamos fazer o seguinte, você toma café? E o cara falou, uma pergunta que eu não estava esperando. Tomo. Tem café na sua empresa? Tem. Qual é a hora que você para tomar café? Ah, normalmente, sei lá, 3 horas da tarde eu paro para tomar um café. Beleza, então, esse horário eu vou estar indo nesse dia e eu vou ficar na tua frente, mas eu preciso conhecer você e você precisa me conhecer. Eu vou ficar na tua frente o tempo que você tomar o café. E não tem problema nenhum. Nem que eu entregue para você um pendrive com a apresentação. Mas eu faço questão de conhecer a tua empresa. E aí o cara recebeu. Eu costumo falar, olha, meu material é tão diferente dos materiais de venda, que costumam ensinar vendas tradicionais, eu trabalho com neurovendas, que se eu não falar com você, você não vai chegar nem na metade dos benefícios do que você pode ter. Porque eu tenho certeza, se você fizer um treinamento comigo, você vai aumentar de 25% a 100% de vendas no período máximo de 6 meses. Tá? Que é a metodologia que eu desenvolvi. Você fala, cara, como é que eu vou te explicar isso através de um e-mail? Então, você vai procurando soluções aí, tá? Esse é um dos bloqueios, Alexandre, que você vai passar, tá bom? Então, fechar a venda é o segundo grande objetivo de prospecção. E aqui as duas últimas são muito importantes para vocês que estão lidando com justificativas do pessoal não querer ligar, tá? Terceiro objetivo de prospecção. Terceiro objetivo de prospecção é qualificar, obter e qualificar informação. Obter e qualificar informação. Então, vamos lá. Eu estou prospectando, blá, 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 blá. Nem todo mundo está na janela de compras. Certo? Então, por exemplo, o pessoal aqui da Guarani está prospectando, aí ele bate numa empresa que fala assim, cara, eu quero muito ter um sistema,
Mas é que agora eu estou numa etapa da minha empresa, por exemplo, que eu ainda não tenho nem os sistemas estabelecidos, então eu não sei nem qual informação te passar. Agora, nós estamos com uma consultoria interna de processo e daqui a 3 meses, daqui a exatamente 3 meses, essa consultoria termina e aí você pode me ligar. Então, essa ligação, ela serviu para alguma coisa? Cara, em tempos de pandemia, você precisa fazer isso com a tua equipe. Você precisa fazer isso com a tua equipe. Tá? Liga e qualifica a informação. Porque nem todo mundo, não importa se é pandemia ou não, nem todo mundo vai estar na janela de compra. Mas o fato de você ter prospectado faz com que ela entenda que ela pode um dia precisar de você. Aí o que você faz? O pessoal da Guarani passa no telefone, 2 meses e meio. Cara, está terminando a tua consultoria de processo? Vamos agendar uma reunião para mostrar para você agora como você vai pôr isso num sistema e você vai ganhar muito tempo na execução desse processo, porque a tua equipe já vai começar já. Cara, elas não precisam se acostumar para depois mudar um outro processo. A equipe já está sendo treinada. Vamos aproveitar que está todo mundo embalado com treinamento de processo, já adequa o sistema, em 1 mês a gente faz a implantação e você vai sair na frente da tua concorrência. Fechou. Agendou a reunião, porque você antes qualificou a informação. Você teve a informação e qualificou a informação. Então, esse é o terceiro objetivo de prospecção. Quarto e último grande objetivo de prospecção. Construir familiaridade. Vamos lá. Pensa um pouquinho comigo. E se você não souber essa resposta, vendedor, empresário, cara, você tem problemas. Você tem muito problema. Você tem um problema grave que a maioria das equipes de vendas tem. Não possui indicadores. Não trabalha com indicador. Então, vou fazer uma pergunta muito simples. Se você souber responder, show. Se você não souber responder, amanhã você me manda um e-mail porque você está precisando de um trabalho de treinamento comercial na tua empresa. Tá? Olha só, qual é a tua taxa de conversão? Eu quero dizer, bom, se você não sabe nem o que é a taxa de conversão ainda, então você tem um problema ainda maior. Mas qual é a tua taxa de conversão? Eu quero dizer o seguinte, se você falar com 100 pessoas, com quantos você fecha? Isso é a tua taxa de conversão, tá? Você vai perceber, das equipes com quem eu trabalhei até hoje, a equipe que tinha uma taxa de conversão mais alta estava entre 40% e 50%, em B2B. Muito boa taxa de conversão, tá? Mas, na média, a maior parte das equipes tem uma taxa de conversão, aí depende muito do que vende, óbvio, de 10% a 15%. Isso significa o quê? Que você vai falar com 100 pessoas e 85 vão rejeitar você. 85 vão te bloquear. 85 não vão querer saber de você, não vão querer falar com seus vendedores. Ou você vai levar o processo até o fim, lá no fim ele escolhe não comprar de você. Normalmente ele escolhe não comprar de você porque você não gerou um dos 5 gatilhos mentais, que são tempo, necessidade, urgência, dinheiro e confiança. Mas isso é para uma outra conversa, tá? Porque você pode aumentar a sua conversão. E aí você fala, cara, não fechou. Não fechou, vai acontecer com você. Para que você prospectou? Para você começar a construir familiaridade. Você tem, a Maria Fernanda está falando que no mercado de energia solar é 15%. Show, Maria Fernanda. Vamos aumentar isso aí, meu. Vamos aumentar isso aí. Olha só, usando neurovenda, você aumenta muito isso. Então, pensa o seguinte, você captou o e-mail do cara, não captou? Pôs o cara no grupo de WhatsApp, alguma coisa? O que você vai começar a fazer? Enquanto o cara não comprar de outra pessoa, isso um amigo meu me ensinou, diretor comercial, sempre achei muito legal, talvez ele esteja por aí. Ele fala assim, enquanto não comprar de outra pessoa, enquanto não comprar de outra empresa, ele continua sendo seu cliente. E o que você continua fazendo? Constrói familiaridade. Você começa a mandar e-mail para ele. Então você vende, por exemplo, como a Maria Fernanda, o Mel e o Luciano, que são da Solstar, aqui, clientes meus estão aqui, fala assim para eles, cara, manda informação sobre energia solar, manda o quanto pode ser economizado em energia solar, Você manda 3, 4, 5 e-mails com informação que é útil para o teu cliente para construir familiaridade, para ele ficar com o teu nome na cabeça, tá? E aí, lá no quinto, você manda uma proposta de venda. Você oferece algum produto, algum serviço. Por e-mail. Por que esse pode ser por e-mail? Cara, você já fez tudo que você podia fazer, agora você só está construindo familiaridade. Porque é mínimo esforço.
Você não vai ficar ligando tudo de novo para ele. Tem um vendedor, cara, vendedor que casa com prospect. O cara fica com o prospect 5, 10 anos, tá falando com o cara. Gente, enquanto você tá falando com esse perdendo tempo, tem outros milhares esperando tua ligação. Então não faz, não case com o prospect. Então você pega, separa 10 minutos do teu tempo, manda e-mail, tá? E aí pode ser que uma hora ele te procure. Beleza, as quatro razões para você prospectar sempre? Então, vamos lá, vamos lembrar aqui, ó. Agendar visita é a principal. Visita ou reunião online. Fechar vendas. Obter e qualificar informação. E, por último, construir familiaridade através de e-mail, de rede social, de grupo de WhatsApp, Telegram, que é um negócio que está crescendo muito agora, por exemplo. Fechou? Beleza, gente. Vamos lá? Próximo tópico, pergunta, vão mandando aí, vão. Tô vendo que vocês estão participando aqui, tô gostando de ver, hein? Valdomir Carregani tá falando que tem que ser no mínimo 30. Ótimo, se você conseguir 30%, show de bola, é uma boa conversão, tá? Vamos lá, como estar entre os melhores vendedores em tempos de Covid-19? Então, vamos, tem três estratégias que você, vendedor, vai começar a pensar agora em um período de crise, um período que ninguém esperava, mas tem algumas coisas que você pode, deverá fazer, que vão fazer com que você consiga os resultados que você quer. Beleza? Então, primeira delas. A primeira delas é uma palavra, sei lá se existe ou não, se não existir, você me fala, mas eu adaptei aqui. Quando um cara vai abrir startups, por exemplo, as startups, elas falam muito de pivô. O que é o pivô? É assim, é um termo que vem do inglês que fala de você focar alguma coisa numa certa direção, mas se você perceber que aquilo não vai mudar, não vai rolar, por exemplo, mudar a direção. E se perceber que aquilo não vai rolar, mudar de novo a direção. E pivoteando. Então, primeira grande estratégia para você estar entre os melhores vendedores agora nesse período de Covid-19. Pivoteie. Tá? Esse T aqui saiu bem sorocabano, que é de onde eu sou. Pivoteie. Um abraço se tiver alguém de Sorocaba aí, tá? O que é pivotear? É a mesma coisa que as startups fazem. Porque a startup, ela precisa de velocidade. Então, como é uma startup, fazer testes está no DNA da startup. Então, fala assim, cara, eu tive uma ideia. Para saber se a ideia é boa, vamos testar. E aí ela começa a testar e fala, meu, a ideia no papel era uma maravilhosa, tá? No papel era maravilhosa, mas agora aconteceu que, meu, lascou. Não parece que não está indo bem aí. O que que faz? Pivoteia e vai para cá. Vamos testar essa ideia de outro jeito. Vamos testar essa ideia de outro jeito. Vamos testar essa ideia de outro jeito, tá? Então você, nesse período de pandemia, você precisa perceber o seguinte. Será que os seus clientes continuam sendo os mesmos? Assim, cara, meus clientes não estão comprando. Então, vamos lá. Isso é um problema dos teus clientes, mais uma vez, autorresponsabilidade, hein? Isso é um problema dos teus clientes ou é um problema teu? Isso é um problema teu, porque quem vive de vendas é você. Quem abriu uma empresa para ajudar o maior número de pessoas é você. Então, isso não é um problema do teu cliente. Então, você fala assim, caramba, eu tenho que fazer alguma coisa. Sim, você tem que fazer alguma coisa. E o que você tem que fazer é começar a se perguntar. Se os meus clientes não estão comprando, meus clientes regulares, meu cliente ideal não está comprando, será que tem algum outro cliente que pode comprar? Se o meu cliente ideal não está comprando, será que eu devo mudar o meu produto ou serviço de forma que eu me adapte a ele? Será que eu devo entrar num novo mercado? Será que eu devo começar a prospectar, pensar em mercados que eu nunca tinha pensado antes para começar a prospectar? Quem são os mercados? Quais são os mercados nesse período de crise que estão em alta? Eu consigo atender esses mercados? Quais são os mercados nesse período que não estão tão em alta? Eu consigo atender esses mercados? Devo permanecer? Então você precisa, nesse período de crise como vendedor, pivotear. Você precisa mudar a direção do teu esforço se for necessário. Então, eu vou te dar um exemplo. Eu trabalhei muito tempo com empresas de eventos. Eu lembro até hoje, dia
deixa eu ver, aniversário do meu irmão talvez esteja aí. É, dia 17 de março, eu lembro que começou o isolamento social, e era o aniversário dele. Então, lá pelo dia 16, se não me engano, eu tinha acabado de fazer uma lista de prospecção de, sei lá, 60, 70 empresas de eventos aqui de São Paulo. Eu tenho uma experiência grande, atendo uma das maiores empresas de eventos aqui de São Paulo. Falei, cara, vou prospectar. Pum, veio isolamento social. Na primeira que eu vi assim, não, com esse negócio do coronavírus, não sabemos, tá? Falei, cara, eu preciso mudar, eu preciso pivotear. Mudei minha lista de prospecção, mudei meu atendimento, mudei meus treinamentos, criei palestras online, palestras curtas para ajudar as empresas, com um custo baixo, porque eu sei que boa parte delas talvez passe por dificuldade, palestra inteligência emocional, palestra como essa de vendas, palestra em liderança ágil, tudo que vocês vão ter aqui, hein? Guarani está disponibilizando para vocês, tá? Nas próximas terças-feiras. Falei, cara, esses produtos aqui, e eu fui mudando o produto. Tá? Você precisa saber fazer isso. Em que direção os teus clientes estão andando? Então, para você estar entre os melhores vendedores agora, em tempos de pandemia, você precisa saber pivotear. Beleza? Segundo aspecto que você precisa ter, foco. Vendedor sem foco é uma lástima. E é a coisa mais comum que existe. Por quê? Por causa do que eu já falei para vocês, é uma hora e meia no máximo de trabalho efetivamente com vendas, com prospectagem, da visita e fechar contrato. Foca, você decidiu que vai prospectar numa determinada área, tá? É, foca naquela área, não muda a decisão. Não fica alternando de... Você tomou a decisão? Vai lá. Porque senão você não consegue colher resultado. Não adianta você falar assim... Cara, não vou vender só um pouquinho aqui, depois eu vou lá, mudo aqui, mudo a decisão, você precisa ter foco. Principalmente, se você é um vendedor que está trabalhando em home office agora na pandemia, eu sei, é difícil para as pessoas se adaptarem, porque tem muita distração dentro de casa. Se tem vendedoras aqui que têm filhos, que normalmente recorrem às mães, mas os pais também passam por isso, os filhos ficam interrompendo toda hora e tal. Depois nós podemos falar de produtividade, de outras coisas e tal, mas pensa o seguinte, você precisa eliminar as distrações da tua vida. Tudo que você faz é para vender. Tá? Tudo que você faz é para vender. Tem um comentário que eu achei interessante aqui, ó. Eu pus aqui de lado, deixa eu baixar aqui, ó. A pessoa até usou na boa. Eu gosto quando a pessoa usa o termo na boa. É tipo assim, meu, cara, você tá falando o óbvio aí. Andréia Bueno. Boa noite. Todas essas dicas são valiosas, verdadeiras, mas na boa. O representante de vendedor que já não faz tudo isso, que é o básico, está na profissão errada. Você tem razão. Mas eu acredito muito que as pessoas podem mudar. E é por isso que nós estamos aqui, tá? Porque muitas pessoas não fazem, Andréia, porque não querem. Mas tem outras que não fazem porque não sabem como. E aí, por isso que as ferramentas são importantes, tá bom, André? Mas é muito legal você falar isso, porque a maioria das equipes com quem eu trabalhei até hoje, o cara tinha uma maior boa vontade, mas ele não sabia como fazer. Depois que ele sabe como fazer, e como vocês estão sabendo aqui hoje. Agora, observa os teus colegas, se eles realmente fazem isso. Observa os vendedores que estão no mercado, se realmente eles fazem isso. Nós todos sabemos o que tem que fazer. A gente sabe que tem que comer bem, que tem que dormir bem. A gente sabe que tem que fazer atividade física 3 vezes por semana, a gente sabe que tem que ler 1 hora por dia, pelo menos, a gente sabe que tem que fazer curso de vendas, e quantos de vocês fizeram um curso de vendas nesse período de pandemia? Quantos de vocês leram um livro de vendas sobre pandemia? Então, André, todo mundo sabe o que tem que fazer, mas fazer mesmo... É para poucos, e é bom, se você é uma delas, e eu espero que tenha muita gente aqui que sejam pessoas que fazem essas coisas, cara, começa a fazer. Porque o que eu vejo é que na maioria das vezes não. Por quê? Por causa de falta de foco, que o Fábio escreveu aqui, ó. Distração, tá em casa e devia estar ligando para todo mundo, tá? Devia estar ligando para todo mundo e não tá vendo notícia na TV de quantas pessoas morrem por dia. Devia estar prospectando 2, 3, 4 horas por dia, nas horas de ouro, e não está. Está se distraindo, inventando desculpa para não vender. Então, você quer se destacar em tempo de pandemia, você precisa ter foco. E a terceira, disciplina.
Disciplina. O que é disciplina? Tem um conceito de disciplina, anote aí se você achar legal. Um conceito de disciplina que é o seguinte. Disciplina é fazer o que tem que ser feito, quando tem que ser feito, e não importa se você gosta ou não. Um dos maiores gargalos do vendedor bom e não à toa, uma das palavras que mais apareceu no chat aqui, o chat está aqui à minha direita, foi relacionamento. Eu sei, você é vendedor, você adora estar com pessoas, você adora falar com pessoas, você adora fazer reunião, você adora tomar café, você adora marcar reunião. Ótimo. Fala para mim, de todo mundo que está aqui, eu não sei quantas pessoas tem na live agora, mas de todo mundo que está aqui, quem é apaixonado por prospectar? Passar a mão no telefone e ficar ligando e ouvir não, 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 não. Sinceramente. Cara, se tiver aí 5, 10, nossa, como eu amo prospectar. Cara, eu também não acho a coisa melhor do mundo. Eu prefiro vender por indicação. Eu prefiro que o cara ligue para mim e fale assim, Ricardo, fiquei sabendo de você, que você aumenta as vendas de 25% a 100% em até 6 meses. Eu falo, é verdade, porque com todos os clientes que eu trabalhei até hoje foi assim. Melhora a produtividade, o pessoal fala, não é verdade. Então, vamos fazer uma... Se o cara me acionar, putz, eu gosto muito mais. Mas eu tenho que prospectar, sabe por quê? Guarda uma regra. Regra dos 30 dias. Ó, isso vale ouro. Deixa eu até me ajeitar aqui na escada. Eu sento numa escadinha aqui. Regra dos 30 dias. Tudo que você faz dentro de um período em termos de prospecção de 30 dias, você vai colher o resultado nos próximos 90. Na média, tá? Lógico que o ciclo de vendas de alguns de vocês pode ser diferente. Tá? Tudo que você faz por 30 dias, 90. Quer ver, ó? Vou perguntar e eu tenho certeza qual vai ser a resposta para vocês. Eu tenho certeza que o pior período de vendas de vocês é o primeiro trimestre. Se eu for falar, se não 100%, 90%, 80% vai ter muita dificuldade em vender no primeiro trimestre. Por quê? Porque dezembro é o mês que está todo mundo festando. Inclusive as empresas com quem vocês fazem contato. Então, você tem dificuldade de prospectar em dezembro e aí você colhe o resultado até março, fica pagando IPVA, IPTU, IP não sei o que lá, material escolar, rematrícula, fica pagando tudo isso com a corda no pescoço, porque você não prospectou 30 dias em dezembro. Então, você vai fazer um esforço enorme de ter a disciplina e prospectar 30 dias. Aonde que está a disciplina na tua rotina? A disciplina na tua rotina está nas suas horas de ouro. Principalmente se você está em home office agora. Tá? Principalmente se você está em home office agora. É o seguinte. Você precisa ter uma rotina produtiva. Acorda 8 horas da manhã, prepara as prospecções que você vai fazer das 9, e quando você for fazer prospecção, não faça mais nada. Seja disciplinado para isso. Quando você agendar a reunião com o cliente, bloqueie aquele horário. Trabalhe em grandes espaços de horas de tempo para ter os resultados que vocês precisam, sem justificativa. Prospectou 30 dias, comeu em 90. Sem justificativa, você precisa ser disciplinado para ter um dia produtivo. E um dia produtivo está em quais atividades mesmo? Me lembra? Prospectar, agendar visita e fechar contrato. Se você não está fazendo nenhuma dessas três coisas, você está acabando com a tua carreira de vendedor. Você está tirando o dinheiro da empresa. Se você está o tempo todo lá se preocupando com... Por isso que você tem que ter alguma dominância, foco em resultado. Se preocupando com o contrato, se preocupando com o que vai acontecer amanhã, se preocupando com o que vai acontecer no futuro, se preocupando com se o Bolsonaro tomou um remédio ou não, se preocupando se a tua cidade vai abrir ou fechar, se o que está acontecendo com a coisa na indústria. Cara, você tem uma rotina definida até chegar o dia em que a tua rotina vai ser assim, ó. Você tem uma reunião 9 horas da manhã, uma outra reunião meio-dia no almoço, você tem uma outra reunião às 2, às 4, 5 horas você parou de trabalhar, porque um monte de cliente procura você. Porque você tem tanta indicação que você nem tem tempo de prospectar mais. E mesmo assim, a hora que isso acontecer, você contrata o assistente para você, para ele prospectar para você. E você nunca mais ter dificuldade financeira ou profissional na tua vida. Deu para entender o quanto é forte isso? Quanto ao aproveitamento do tempo é a coisa mais importante para você. Agora, na segunda reunião que eu tive hoje, que eu comentei com vocês antes,
Eu perguntei assim, minha amiga, uma pessoa super querida dessa empresa que eu faço treinamento há 3, 4 anos, fala para mim, você sabe o que teus representantes estão fazendo nesses 120 dias de isolamento social já? Sinceramente, como que é a rotina deles? Você sabe o que eles estão fazendo? Você sabe como que está sendo a vida deles? Porque se você depende essencialmente dos teus representantes e você não tem a menor ideia do que eles estão fazendo agora, cara, olha, tem um gargalo enorme nas tuas vidas. Consegue entender isso, gente? O tempo é o teu recurso mais precioso. O tempo, o teu foco e os relacionamentos que você tem. São recursos preciosíssimos para você, vendedor. Agora, se você, por exemplo, não sabe o que teus representantes estão fazendo, se você olha para o teu dia, para a tua agenda nesses 120 dias, e a tua agenda não está cheia, você não tem uma lista de prospecção cheia para ligar para as pessoas, se as tuas reuniões não estão acontecendo, e se você não tem contrato para fechar, bom, está explicado o que está acontecendo, talvez, com os seus resultados aí. Fechou, gente? Beleza? Um último tema para a gente conversar hoje, então, e aí nós vamos encerrar. Quais são, finalmente, então, 5 maneiras para você aumentar suas vendas em tempos de pandemia? Então, vamos lá. Primeira coisa, primeira dica que eu vou te dar com relação a esse tempo de pandemia. Simplifique. Simplifique. Fale de maneira simples. Venda de maneira simples. Mostre os benefícios de maneira simples. Apresente de maneira simples os seus produtos. Aquilo, como você pode ajudar as pessoas? As pessoas já estão com muita preocupação na cabeça, para você ser mais uma preocupação para elas. Vou repetir isso, tá? As pessoas já têm muita preocupação na cabeça, para você ser mais uma preocupação para elas. Se você vai dar mais trabalho para ela agora, ela não vai comprar de você. Deu para entender? Então, se o teu produto é de difícil, por exemplo, aquisição, se o seu produto é de difícil para ele entrar na rotina do negócio, por exemplo, você vai dar mais um trabalho para ele, você precisa simplificar rápido o teu produto ou o teu serviço. Essa é a primeira dica. Segunda, simplifique o seu processo. Se o seu processo de venda é muito longo, se o seu processo de venda, você precisa fazer muita visita, precisa fazer muita coisa, você tem que encontrar uma solução para simplificar o teu processo. Você tem que encontrar uma solução. Você tem que ser mais flexível agora. Por que você tem que ser mais flexível? Ora, meu amigo, minha amiga vendedora, porque o mundo não é mais como ele era antes. E o mundo também não vai ser do mesmo jeito que ele era. Então, você precisa simplificar seus produtos, seus serviços. De alguma maneira, as coisas vão mudar para você. Vão mudar, ou se você está estourando de vender, elas vão mudar, ou se você não está conseguindo vender tanto, elas vão mudar. O mundo vai ser diferente. Eu não ouso aqui fazer uma profecia, que eu acho, inclusive, uma bobagem. Acho que qualquer um que esteja fazendo profecia agora não tem a menor ideia do que está falando, tá? Porque as pessoas não acham que alguém saiba o que vai acontecer. Você pode acompanhar tendências, mas não fazer profecia, tá? Falar assim, cravar que alguma coisa vai ser assim ou assado. Então, meu, comece a ser mais flexível, inclusive com os teus processos, tá bom? Terceira maneira de você vender mais nesse período de pandemia. Vou te fazer uma pergunta, e depois vocês podem até lascar o pau em mim, não tem problema, manda e-mail, comenta no Instagram, tá tudo bem. Quanto você acha de uma compra que é racional e quanto você acha que de uma compra é emocional? Em porcentagem. Quanto por cento a definição de uma compra é racional? Quanto por cento de uma compra você acha que é emocional? Então, vou te explicar já, dar a resposta. 100% de toda compra é emocional. Agora, calma, antes que você me xingue. Não é que é uma compra emocional que a pessoa compra e chora. Nossa, meu, eu comprei um sistema, ai, que lindo, vai funcionar tão bem. Nossa, que maravilha, era tudo que eu queria, eu sonhava com um sistema na minha empresa. Não é isso, tá? Alguns produtos têm esse potencial. Você compra um carro novo, que você trabalhou muito. Você compra um casamento, você compra sei lá, tem um conteúdo emocional muito forte, mas toda decisão de compra é emocional. Por exemplo, no caso de sistema, a pessoa compra um sistema para quê?
Porque a HQ tem a emoção, um gatilho mental reptiliano de sobrevivência, da segurança dos dados dela, por exemplo, que a Guarani oferece. Ou da agilidade dos processos dela. Então, ela fala assim, cara, meu, o empresário, ele tem a emoção de falar, meu, não vou precisar mais ficar me preocupando, contando dinheiro todo dia para saber onde que meu dinheiro está indo, se eu tenho um sistema que faça isso por mim. Então, é a segurança, é a tranquilidade que ele tem, ele consegue dormir tranquilo porque pôs um sistema da Guarani na empresa dela. Deu para entender? Esse é um grande benefício. Então, o benefício não é o sistema, é o que ele faz pelo empresário, por você, empresário, que é cliente da Guarani aqui hoje. Tá? Então, é o seguinte, as pessoas estão muito abaladas emocionalmente. Lembre dessa informação. Você é o cara hoje que, talvez, se você é um vendedor super agressivo, talvez você tenha que reduzir o pé um pouquinho, porque você vai encontrar o teu comprador, o teu cliente, muito sensível. Tá? Como as suas empresas talvez estejam. Certo? Então, você vai encontrar esses caras numa situação que é mais desafiadora mesmo. Tá? Aproveite esse espaço para criar confiança e para mostrar que você é um vendedor, que você é uma empresa íntegra. Mas respeite o aspecto emocional, respeite, sabe? Quando você for começar uma venda, não comece falando do produto já. Cara, pergunta como é que a pessoa tá, como é que a família dela tá, como é que as coisas estão indo, se tem alguma coisa que você pode ajudar. Crie esse laço afetivo e emocional com a pessoa, mostrando tua confiança e integridade. Fechou? Então esse é o terceiro. Lembra qual era o primeiro? Simplifique. Segundo, flexibiliza o processo. Terceiro, lembra que toda compra é emocional, tá? Quarto elemento para você aumentar suas vendas em tempos de pandemia agora. Mostre, você precisa saber mostrar para o teu comprador quais resultados de curto prazo você consegue entregar para ele. Por quê? Porque você já percebeu que as pessoas não estão tomando decisões de médio e longo prazo. Você já percebeu isso, né? Tá? A pessoa fala assim, cara, não sei. Não sei se eu vou ter dinheiro daqui 6 meses. Não sei se eu vou ter caixa da minha empresa. Não sei que decisão tomar. Não sei. E ele, veja, ele está justificando pela razão. Mas se você conseguir dar para ele um conteúdo emocional que faça ele comprar, ele compra. Ele compra. Flexibiliza seus produtos e serviços, mas saiba mostrar para ele que resultados de curto prazo você consegue entregar. Ainda que você não venda, é lógico. Se você é um vendedor de carro, quer dizer, não sei se é lógico. Vocês vão falar uma grande besteira aqui. Mas vamos supor que você está na Volkswagen. Provavelmente a tua comissão vai ser muito maior numa revendedora se você vender uma Tiguan, tá? Do que se você vender um Gol. Certo? Mas se você está vendendo, por exemplo, para uma empresa que está precisando de uma frota de 3, 4, 5 carros, mesmo que não sejam tantos, cara, venda o Gol e mostre para ele o resultado de curto prazo que você pode entregar. Mostre confiança, integridade, mas seja claro. Essa é a parte que você precisa guardar. Seja claro com relação aos resultados de curto prazo que você pode entregar. Porque, meu amigo, você tem que vender agora. Não é porque está na pandemia que você não pode vender, que você parou de vender, que você pode parar de vender. Sabe por quê? Porque eu acho que, assim como eu aqui, as suas contas não pararam de chegar em casa. A empresa não parou de pagar a folha de pagamento dela, o aluguel, se ela aluga algum lugar. Então, você precisa vender. Então, venda com deixando bem claros os resultados de curto prazo. E, por último, eu vou voltar aqui naquilo que eu comecei falando para vocês. Não pense por um segundo, por favor, vendedor, vendedora, empresário, não pense por um segundo que você não pode vender nesse período de pandemia. Que você não consegue vender nesse período de pandemia. As pessoas precisam de ajuda. Se você desenvolver essa mentalidade de alguém que está ajudando as pessoas, você vai sim, e eu espero muito que sim, porque vocês merecem, vocês estão comigo aqui 9, 10 da noite, tá? Vocês estão se esforçando, vocês estão buscando ferramenta, vocês estão se aperfeiçoando. Você merece, cara. Você merece, tá? Você merece vender muito.
Então, não pense por um minuto que você não pode vender nesse período de pandemia. As pessoas precisam ser ajudadas. E eu tenho certeza que você tem alguma coisa para ajudar as pessoas. Tá? Então, meu, cara, segue a vida. Eu vi alguém comentar aqui, poxa, se vai ficar gravado, acho que o Fábio respondeu, mas também quero falar para você aqui. Se você quiser receber conteúdo gratuito, tem, daqui a pouco o Andrew vai deixar aqui todas as minhas redes sociais. Algumas são as redes sociais de 25 a 100 em 6, é uma rede que eu estou inaugurando hoje, inclusive, pensando em vocês, que vai ter lá muito conteúdo de vendas, conteúdo gratuito, tá? Tem meu YouTube, tem LinkedIn, tem site, tem tudo. Se inscreve lá, tá na hora. Obrigado, Andrew. As redes estão lá na descrição. E contem comigo para a palestra, contem comigo para ajuda, para coaching, para vendedor. E lembra que você pode sim aumentar suas vendas agora, em treinamentos, em qualquer coisa. Você, se está buscando alta performance, você não pode parar de treinar nada. Você não pode parar de treinar nada. E parar de treinar a técnica de venda é uma coisa que você não deve parar nunca na vida. Senão, você não vai alcançar alta performance nunca. Então, conta comigo e eu espero que eu encontre muitos de vocês aí pessoalmente, online, muito em breve. Tá? Oi, Ricardo. E aí, Fábio? Muito bom. Eu vi que você tomou pouca água, hein? Tomou cara, eu tô... sempre um copo cheio aqui por causa da garganta. Ricardo, foi bem legal mesmo. Acho que o pessoal gostou. Foi muito esclarecedor, né? Anotei aqui, fiz minha lição de casa também. Estava como ouvinte aí, assistindo a live. Tem bastante coisa aí, bastante lição de casa para fazer. A gente está sempre aprendendo. E te ouvir foi bem legal, tá? Bom, pessoal, gostaria de agradecer a todos que ficaram até agora aqui. Foram bastante mesmo, bem legal. Essa live ela vai ficar gravada no YouTube para que vocês possam assistir em outros momentos. Compartilhe o link. Passe para aquele amigo seu vendedor que talvez precisa ouvir esse conteúdo, né? Leve essa boa nova, pegando emprestado aí do Ricardo, leve essa boa nova para ele, né? Compartilhe esse link com empresas, com amigos, né? E claro, se inscreva no canal, ative o sininho e, por favor, deixe seu like, o seu dislike, seu comentário, é muito importante para que a gente possa cada vez mais oferecer um conteúdo de qualidade para vocês. Continuaremos com as nossas lives. Acompanhe no canal, vai ter chamada sobre assuntos também relevantes. Eu acho que a gente vai falar sobre atendimento de clientes, não é isso? Atendimento. Atendimento eu estava pensando essa semana, até para convidar o pessoal aí, Fábio. Lembra que eu falei que a tua matéria-prima são pessoas. Sem dúvida. O atendimento está baseado essencialmente na relação que você estabelece com pessoas. Isso é atender, né? Sim. Agora, para estabelecer uma relação boa, você precisa saber como lidar com esse cara, com essa matéria-prima. Como manusear, como lidar essa matéria-prima. E aí você vai conhecer perfil de personalidade, você vai saber como lidar com qualquer um, vai ser show de bola também. Tá? Legal. E é claro que a cultura de toda empresa tem que estar voltada às pessoas, né? E ao cliente, com certeza é uma peça fundamental e não deixaria de ser um assunto muito relevante para a gente trazer aqui. Ricardo, obrigado mais uma vez. Obrigado a todos. Pessoal, Guaranis Temas vai sempre batalhar para trazer conteúdo de qualidade aqui para vocês, nessa nova fase que nós estamos vivendo. E também, visite o nosso site, conheça nossos produtos, né? E quem sabe a gente possa se falar e ser também parceiros aí de negócios. Nós temos uma boa nova para levar para vocês, ok? Pessoal, muito obrigado. Fiquem com Deus. Boa noite para vocês. Cuidem-se. Tchau, gente. Um abração.